E aí? Beleza? Então, filhos, hoje filhos. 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 Eu tenho dois filhos, como já foi mencionado antes. Eles são completamente diferentes. E quando o segundo filho nasceu, nós fizemos todo um processo para o James, o primeiro filho, gostar do segundo. Então, quando ele foi para o hospital, o Joshua, que tinha acabado de nascer, já deu um presente lindo para o James. Ele chegou trazendo presente para o outro. E até hoje ele gosta do irmão muito e cuida e tal. E o Joshua sorri do James. O James chega perto e ele já começa a rir. Eu acho que ele vai ser do país da alegria, que nem o pai. Vamos ver se é isso mesmo. E as histórias de filhos que nós temos, algumas histórias são lindas e emocionantes, outras histórias são terríveis e como se esmagassem o nosso coração. Ser filho, nos dias de hoje, talvez seja mais difícil do que ser pai, do que ser mãe. E isso os pais não entendem. Então, para você que está ouvindo essa apresentação aqui, se você é filho, eu não sei qual o relacionamento que você teve ou que você tem com seus pais, mas às vezes é complicado. Uma mãe, lá no estado do Rio Grande do Sul, ela percebeu que estava grávida, e isso ia atrapalhar toda a sua história, porque ela era uma prostituta. E a única coisa que a prostituta não pode deixar acontecer é ficar grávida. Essa ficou. E o filho nasceu e não tinha mais nada o que fazer com o filho. E passando num lixo grande, ela embrulha o molequinho no lixo, num pano, e coloca ali o moleque. Você que é mãe, eu sei que você não entende o que pode levar uma mulher a fazer isso. Você que contemplou o nascimento dos seus filhos. Você que sonhou com esse dia muito antes de conhecer o pai deles. Porque pais, vocês fazem parte do processo para a mulher ser mãe. O importante é ser mãe. E você nasceu seus filhinhos, você os ama. E o pai, quando o filhinho nasce, ele não tem a mesma conexão que a mãe. Não pense que é a mesma coisa. Quando o pai vê o filho pela primeira vez, é lindo, existe aquela conexão fantástica. Ele vai para casa e o pai percebe que a conexão que a mãe tem com o filho está num nível muito superior ao que ele tem. O pai começa a ter uma conexão muito grande com o filho, depois que o filho começa a responder aos estímulos. Começa a falar, começa a responder de alguma forma. E aí o pai realmente se conecta. Mas a mãe é de imediato. É do momento da conexão. E não importa quão feio o moleque é, para a mãe é a coisa mais linda do mundo. Pode ser um joelho de velho o rostinho da criança. Para a mãe é a coisa mais linda do mundo. E isso é muito especial. É aconselhável que a criança sinta a pele da mãe, skin to skin, e nesse contato de pele, a criança já determina o som da voz da mãe que está ouvindo na gravidez inteira, determina o cheiro da mãe, determina a respiração da mãe, e a criança reconhece esse som, reconhece esse cheiro. E a conexão é muito grande. Eu não consigo imaginar o que levou esta mãe a fazer isso. E enquanto esta mãe se via livre desse rapaz, desse bebê, uma outra família tentava ao máximo ter filhos. E não conseguia. E uma pessoa que conhecia a história, viu o bebê e levou para essa outra família. E essa criança cresceu nessa outra família. Teve uma experiência de família com um pai e uma mãe e não experimentou a morte que a mãe original queria que essa criança tivesse.
hoje, o nome dessa criança é Bruno, é o meu primo e ele está assistindo online. Um oi para você, Bruno, que está aí. O Bruno experimentou um pouquinho do que é ter uma família, ou muito do que é ter uma família, porque alguém teve compaixão dele e o criou. Entretanto, quando o Bruno se ajoelha e tenta ter um relacionamento com Deus, você acha que é fácil para ele? O Jader Santos já cantava sobre isso: mesmo que uma mãe viesse do seu filho a se esquecer, mesmo assim, eu não me esqueceria de ti, disse Deus. Mas é muito difícil, é muito mais difícil para o Bruno poder perceber isso, do que para você que talvez cresceu numa família desde o começo. Ser filho é muito complicado, especialmente quando chega na adolescência. Quando você começa, os seus pais são os seus heróis. Você não lembra dessa fase. Então você é criancinha, você começa, a tua mãe te ensinou tudo, o teu pai é o homem mais forte do mundo. Ele é o cara que consegue saber e adivinhar todas as marcas de carro. O carro está chegando, o pai já sabe, aquele ali é um Gol, aquele ali é um Palio, aquele ali é uma Mercedes série C. O pai já sabe todos os carros, e o filho fica: meu pai é o homem mais inteligente do mundo. E a mãe é fantástica, são os super-heróis das crianças. Aí eles vão para a escola, e de repente a professora sabe muito mais do que a mãe. E aí a professora se torna a herói. Só que essa fase também passa. E na adolescência ele descobre que não é uma pessoa só, descobre amigos, e os amigos se tornam os heróis. E é só depois de muito tempo, quando vira adulto, que a criança se descobre e fala: não, sou eu sou o herói da minha própria história. E você é o personagem principal da tua própria história. Você é o herói da tua história. E nesse processo de crescimento, há algumas frustrações. Primeiro é o seguinte, você já viu aquela mãe que fala assim, ó: que eu queria mesmo é que meus filhos respeitassem o meu marido, o pai deles. Sabe por que eles não respeitam, querida? Porque provavelmente você também não. Os filhos vão ter o mesmo respeito com o pai do que a mãe tem. Não, pastor, lá em casa não. Eu respeito meu marido, é meus filhos que não respeitam. Posso perguntar para ele? Com a mãe é a mesma coisa. Você, marido, que fica falando mal da tua mulher o tempo inteiro, que conexão os seus filhos vão ter com ela? Nenhuma. Respeite um ao outro, pais. Mas hoje a paulada não é para os pais, hoje é para os filhos. Aí você chega na adolescência, que é uma idade muito difícil. É uma dica para você que é adolescente: descubra o que o teu pai e a tua mãe fez de errado na adolescência deles e não faça isso. Porque ele vai ficar mais bravo contigo quando você começar a fazer as mesmas coisas que ele fazia e está lutando a vida inteira contra aquilo. Porque os filhos, eles são um reflexo do que você é, não do que você fala. Ia ser muito fácil se os meus filhos fossem um reflexo do que eu falo. O problema é que tem que viver isso. E eles vão se tornar quem eu sou, sempre, quem a Amy é, e você também. E na adolescência é uma fase difícil, porque você está tentando aprender a falar, você está tentando aprender a se locomover, a achar o teu lugar no mundo, e isso é uma fase complicada. E a Bíblia diz o seguinte, lá em Efésios capítulo 6, ontem nós lemos para os pais e agora para os filhos, desde o começo do capítulo. Se você trouxe a sua Bíblia, acompanha aí. Vós, filhos, sede obedientes aos vossos pais no Senhor, porque isso é justo. Honra o teu pai e a tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa, para que te vá bem e vivas muito tempo sobre esta terra. Honra ao teu pai e à tua mãe. Por que que depois que os teus pais fizeram tanto por ti, você chega ali na fase adulta e você tem tanta dificuldade de reconhecer o que eles fazem? Por que que nós nos concentramos como os filhos tanto naquilo que os nossos pais deixaram de fazer e não percebemos o que é óbvio que foi o que eles fizeram?
É fácil olhar para o teu pai e falar, você devia ter feito isso, você deveria ter feito aquilo. Eu lembro quando estava no primeiro ano de teologia, ou no segundo, quando nós tivemos uma matéria chamada psicologia. Por 2 anos estudei psicologia, né, num contexto pastoral. Uma das coisas que aconteceu é que eu percebi que os meus maiores defeitos e as coisas que eu realmente lutava na vida, vinham de quem? De quem? Da minha mãe e do meu pai. Então, pais, você que está preocupado em quantos filmes o teu filho assiste, quantas músicas ele assiste, aquela coisa toda, mesmo antes de você ter filhos, se você quiser que o teu filho seja de determinada maneira, comece a mudar desde agora. Você determina quem o teu filho vai ser por quem você é. E você pode começar isso antes mesmo de noivar. A transformar-se no que você gostaria que o teu filho fosse. Então, filho, reconheça o que os teus pais fizeram por ti. Reconheça. Diz a lenda que havia um fazendeiro. E o fazendeiro decidiu que estudo era muito importante. E decidiu enviar o seu filho para a cidade. E com isso, gastava todos os seus recursos para conseguir dinheiro, para pagar a faculdade do moleque lá na cidade. É teu, Sam? Era do fazendeiro. Gostei, Romeu, você combina com a camisa. Aí. É, não tinha nada a ver com o Romeu, essa aqui é a Julieta, se você veio pela primeira vez, não tem nada a ver com essa história, ok? Então, ele foi para a cidade e estudou na faculdade. E o pai dele pagava todos os estudos. Mês após mês, safra após safra, esse fazendeiro, ele trabalhava porque o filho tinha que vencer, ele tinha que crescer. Era o sonho do moleque. E o moleque cresceu lá na cidade, lá na faculdade, e tinha muitos amigos, e descobriu que a vida da fazenda era uma vida muito pacata. E tirou tudo isso dele, né? Ele percebeu que o passado dele era vergonhoso. E ele começou a viver essa vida na faculdade. Para a formatura, o pai descobriu quando que a formatura seria, e decidiu ir ver o filho. E o único meio de transporte que ele conhecia na época era a carroça. Pegou o cavalinho, pegou a carroça e foi. 2 dias depois, ele chega na cidade grande e vai para a faculdade. Ele vem, descobre onde é o campus, e quando ele se aproxima, ele percebe na distância, entre outros rapazes, o garoto dele. E percebe as roupas que ele enviou e deu recursos para o rapaz comprar, percebe que ele se transformou num homem de verdade, e à distância ele contempla com felicidade quem o filho é. E ele se aproxima do filho, e mal pode esperar para abraçar o filho, e celebrar com ele a formatura. Entretanto, ao se aproximar, os amigos olham, e de longe escarnecem, do fazendeiro Jeca, que aparece com uma carroça na faculdade. E as brincadeiras aumentam. Em um momento triste, o filho contempla o pai e vira as costas, rindo com os amigos, se distanciam para o outro lado do campus. E o pai é deixado ali. Por que, filhos, que nós temos tanta dificuldade para reconhecer o que os nossos pais fazem por nós? Em determinado momento eu também tinha essa dificuldade. E eu percebi que grande parte da dificuldade do relacionamento meu com os meus pais, principalmente com a minha mãe, que vocês viram ontem, era a falta de reconhecimento por tudo que ela havia feito. A partir do momento que eu comecei a reconhecer, o nosso relacionamento mudou. Filho, filha, se você escuta o som da minha voz, tente fazer isso. Tente reconhecer.
E quando seus pais entenderem que tu reconheces tudo o que fizeram por ti, tudo muda. Os seus pais querem ter uma conexão contigo. E se essa não é a sua experiência, se o teu pai te abandonou e você foi criado por uma mãe solteira, essa mulher é uma heroína. Vários filhos são criados por mães que trabalham e fazem o seu melhor quanto aos filhos. Toda a metrópole está cheia delas, porque nós homens somos às vezes covardes de assumir o que fazemos. E as mães têm que criar os filhos solteiras. Então, eu quero aqui dedicar esse momento para as mães solteiras heroínas que criam seus filhos. Se você está em casa ou se está aqui, uma salva de palmas para todas essas heroínas. Se esse foi o teu caso, se você foi criado por uma mãe solteira, ou até por um pai solteiro que existe, é mais raro, honre a sua mãe, honre o seu pai, e quando você fizer isso, os teus dias serão muito mais felizes. E aí, você casa. E quando você casa, você não tem mais só os teus pais. Você tem os pais dela, você tem os pais dele. E a pergunta é, por que que sogra é tão difícil? Ainda bem que eu estou falando em português, né? Ninguém traduz, gente. O pessoal aí que está assistindo lá no flat em Londres, não traduz isso para minha sogra. Minha sogra é fantástica. É linda. Até conta a história que um rapaz falou, não, eu amo muito minha sogra. Inclusive, eu comprei um terreno para ela. Comprou? Comprei. Construí uma casa para ela linda. É mesmo? O bairro era bom? Era lindo, no centro de Zimbábue. Centro da capital, ela não quis ir. Foi uma tristeza. Se você casou e tem que morar na casa da sogra, você dedica pelo menos um dia de oração e jejum. É, se você está nessa situação agora, finge que você não está rindo, porque não é com você. Eu não sei o que é pior, se a mãe dela ou a mãe dele. A mãe dele, normalmente, é a pessoa mais chata do mundo. Você não está passando a camisa do meu filho direitinho. Não. Você tem que cozinhar desse jeito. A Bíblia diz que largará o homem, o seu pai e a sua mãe, e vai se unir a uma mulher, mãe do noivo, mãe do marido, sogra, ele não é mais teu, ele é dela. Ouvi as mulheres falarem amém? Amém. Logo vi. E eu não sei se é pior a mãe dele ou a mãe dela, né? Porque a mãe dela também é complicada. Só que por motivos diferentes. O sogrão normalmente é legal, né? E aí, sogrão, tudo bem? Mas você também, cuidado, porque na casa da sogra, não adianta você ser tão largadão assim. Fecha a porta. Essa aí você vai entender só na terça que vem, né? Na casa da sogra, Você tem que visitar uma vez por mês só. Tá? Não vai todo dia para a casa da sogra. É, a vida fica mais fácil assim. Normalmente, a mulher ganha. O que eu quero dizer com isso é o seguinte, a minha esposa é inglesa, eu sou brasileira, onde é que eu moro? Lá. Sempre a mulher ganha. E tem um motivo para isso, eu viajo muito e é bom que ela esteja perto da mãe, esteja perto do pai, porque às vezes é difícil. E é eu viajar que os moleques ficam doentes. Domingo estava lá o James, mal dormia, peguei um videozinho dele. Ai, daddy, todo com problema e ele não dorme, e aí o outro não dorme. E aí você tem a sinfonia da noite com as crianças pequenas, né?
Um começa a chorar num quarto e os pais... Não acorda o outro, não acorda o outro, não acorda. Acordou o outro. Quando você põe um para dormir, o outro... E aquilo fica. E ela sozinha. Então é bom que esteja perto da casa dos pais dela para poder ter essa ajuda, se possível. Se não for possível, fazer o quê? Mas quanto aos teus sogros, às tuas sogras, você também é filho deles. Eu não. É. Porque quando você casa, as famílias se unem. E o que é importante para você lembrar antes de casar é o seguinte: se você quer saber como ela vai te tratar daqui a 20 anos, dá uma olhadinha como é que ela trata o pai dela. Vai ser a mesma coisa, é só esperar. Quem já está casado há muito tempo está rindo falando, é isso aí, pastor. Eu devia ter prestado atenção nisso aí. Se você não casou ainda, não importa quantas promessas ela faça para você, ela vai te tratar igual ela trata o pai dela. E mulheres, o seu esposo vai te tratar como ele trata a mãe dele. Se ela for uma pessoa muito legal, isso é mais fácil, né? Se ela for uma bruxa, eu só vou dizer que é muito provável que ele tenha procurado alguém muito parecido com a mãe. É melhor eu passar dessa fase antes que as pedras venham. Você casa com a outra família, nunca esqueça disso. E no meu caso isso é mais difícil, porque em duas línguas diferentes. Eu perdi a esperança de ensinar português para Amy, e perdi as esperanças de ensinar inglês para minha mãe. É complicado. Então, isso para mim, mãe, fecha os ouvidos, é ótimo. Na verdade é estratégico. Então você que é filho, lembre muito bem disso. A Bíblia, se você está aqui e você não tem nada a ver com Deus, tem uma historinha que talvez você tenha ouvido falar no passado, e é uma historinha muito importante. Por quê? Porque a Bíblia, ela compara o nosso relacionamento com o Criador do Universo, o Deus do Universo, essa força que vai além de compreensão, essa energia tremenda. Talvez você conheça Deus como uma energia, talvez você conheça como uma força, talvez você conheça como um ser maior. Eu não sei que tipo de nome você dá para Deus. Eu estou me referindo ao Criador, aquele que fez todas as coisas. E quando esse Criador, o Deus do Universo, é chamado pelo seu filho aqui, Jesus dizia o seguinte: quando vocês forem se dirigir a Deus, comece a oração assim, ó: Pai nosso que estás nos céus. Pai nosso. Em hebraico, a criança chama o pai de Abba. Todo mundo fala Abba. E isso porque você não precisa de dente para falar Abba. Então a criancinha, desde pequenininho, já falava Abba, se referindo ao pai. É o daddy, é o papai. É uma expressão que só o filho pode ter. Eu não posso chegar para o meu sogro e falar, hi daddy, não. Ó. Oh. Não. Não vai chegar na casa do sogrão, e aí papai, tudo bem? Não. Então, Abba era para as criancinhas que falavam para os pais, você não precisava de dente para poder falar isso. E era uma expressão muito carinhosa. E é assim que Deus fala. É assim que Deus se aproxima de nós, como o nosso pai. E Deus até disse, se os pais da terra que não têm amor tratam bem os seus filhos, imagina o teu pai celestial. Só que existem dois grupos de filhos. Existem dois tipos de filhos. E tem uma história que trata muito bem sobre isso. O primeiro filho é considerado como um filho pródigo. E esse pai, ele tem uma riqueza muito grande, ele é dono de uma fazenda. Esse filho se aproxima dele e ele diz o seguinte: pai,
olha só, eu estou muito entediado aqui na fazenda, não tem nada para fazer, você está me limitando, é uma chatice toda semana estar aqui, eu não aguento mais, é só blá, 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 tem esse meu irmão que é um hipócrita, nem gosta de mim, eu não quero estar mais aqui. Pai, eu quero que tu venda a minha parte na herança, e eu preciso sair fora. O pai, no momento de loucura ou amor, decide botar à venda um terço das terras. Já que na época o filho mais velho tinha 2/3 da terra e o filho mais novo 1/3. Portanto, 1/3 de tudo que o pai tinha, agora se foi. E esse filho, que queria o dinheiro do pai, queria a herança do pai, mas não queria o pai, desaparece e vai para a cidade. E na cidade ele gasta e não é pouco. E quando você tem dinheiro, sai amigos de tudo quanto é lado. Não sei se já percebeu. Quanto mais dinheiro você tem, mais amigos você vai ter. É uma loucura. E ele percebe o que acontece quando se perde dinheiro. As coisas começam a ir errado. Nada dá certo para ele. Ele perde um pouco do dinheiro. E depois ele perde um pouco mais. E de repente ele já está desesperado. Ele já está nas suas reservas. Não há mais o que perder. E com a perda do dinheiro, ele perde também os amigos, que desaparecem até do Facebook. Nem no Twitter ele tem mais seguidores. De repente ele tem um encontro com alguém que fala: eu vou te dar um trabalho, mas é só para você comer e dormir. Tá afim? Ele era um moleque judeu. E o trabalho era cuidar de porcos. Um judeu, se chegasse perto de um porco e tocasse num porco, ele teria que tomar 7 banhos. E ele agora não só tem que viver com os porcos. A história conta que ele tinha que dividir a comida dele com os porcos, mas a prioridade era dos porcos. Ele não podia ter caído tão longe. E ele percebeu o seu passado, que o que ele realmente queria era o dinheiro do pai. Eram os prazeres que o dinheiro do pai podia proporcionar, mas ele não queria o pai. Ele não entendia o pai, ele não entendia a bondade do pai, ele não entendia o amor do pai, e ele queria apenas o que o pai podia proporcionar. E num momento de lucidez ele diz: eu vou voltar e ser como um empregado de meu pai, pois pelo menos terei o que comer. Ele não conhece o pai a ponto de não saber se o pai o aceitaria como empregado. E ele começa a caminhada dura de volta. Você conhece a história. O pai, que representa Deus, ele tem tanto amor, que contemplando de longe a vinda do filho, ele desce do segundo andar da sua casa e sai correndo em direção ao filho. Quando essa história foi contada para pessoas do Oriente, esse fato chamou mais atenção. Um homem rico de posição jamais correria. Existem histórias na África de homens de posição nas vilas. Um deles me contou, por exemplo, da minha igreja, que um elder, um ancião da vila dele, foi atropelado por um ônibus porque não queria correr. É tão sério que ele preferiu ser atropelado pelo ônibus do que passar pela humilhação de correr.
Esse pai não se importa com protocolos, pois o filho é mais importante, e o que ele quer é o filho. E desesperado, ele sai em direção ao seu menino, que fede a porcos. A distância não impediu o cheiro e também não impediu o amor do pai. Ele se abraça com esse menino e diz: traga a capa de novo. E imediatamente ele interrompe o discurso do filho de querer ser um servo. Tu não é servo, tu é filho. E o teu estado de filho vai ser restaurado. A sua herança se foi e você receberá outra, pois tu é filho. E num momento de grandeza, o filho percebe o amor que o pai tem, e a partir dali, ele começa a amar o pai. Ele agora quer o pai, não as riquezas que o pai pode proporcionar. O pai coloca um anel no seu dedo, como um símbolo de restauração. Talvez você seja esse tipo de filho. Talvez você não queira nem saber de Deus. O que você quer é desfrutar do mundo que Deus criou, da herança que Deus te deu. Você quer as riquezas desse mundo, você quer os prazeres. E você talvez tenha abusado deles. Talvez você nunca quis um relacionamento com o pai. Talvez você quis apenas usar o que o pai proporciona. Se você é esse tipo de filho, não importa que tipo de pai você teve, se o teu pai foi fantástico ou se o teu pai te abandonou, entenda que o teu pai do céu não está interessado no que você pode dar de dinheiro. Ele não está interessado no que você tem. Ele não está interessado nos teus dons. Tudo isso foi Ele que te deu. O Pai do céu está interessado em você. Ele quer te amar. Ele quer te receber de volta. Ele quer te abraçar, te dar o perdão e iniciar uma nova jornada com Ele. Deus é esse Pai. Só que esse não era o único filho, né? No momento que o filho mais velho começa a escutar o som da música, e não era o piano que ele escutava, não era o violão que ele escutava, não era o baixo que ele escutava, o filho mais velho estava escutando o som de tambores de festa. Pois a música era de festa, porque esse meu filho que estava morto, ressurgiu. Queridos, esse filho é o cara da igreja, é a pessoa que está bem próxima do Pai, a pessoa que está do lado de Jesus, a pessoa que tem uma vida com Jesus. Só que perceba o discurso desse filho, quando o pai se aproxima e diz: por que você não vem para a festa? Esse teu irmão que estava morto, ele ressurgiu, ele voltou para casa. O filho responde: ele pegou a tua herança e saiu, e depois de gastar o que é nosso com as prostitutas, ele volta. Esse filho, ele está tão preso à tradição da família, está tão preso à tradição que ele aprendeu, que ele não consegue jubilar com a volta do filho pródigo. Mas esse filho, ele também não quer o pai. Você percebe que ele diz: eu nunca pude fazer uma festa com os amigos, tu nunca permitisse que eu matasse um bode para poder fazer festa com os amigos. A visão que ele tem do pai, a visão que esse filho tem de Deus, é de um filho mesquinho. Porque eu não sei se você já comeu carne de bode, mas não dá para fazer festa com bode não. É muito pouca carne e é ruim. Tem que ser um novilho cevado para fazer um churrasco decente. É ou não é, não é? Alguém aqui comeu bode? Eu não, mas falaram que é muito pouca carne.
esse filho, ele acha que Deus é mesquinho, ele quer ter o poder do pai, ele quer ter a segurança do pai, ele quer saber que ele está bem, mas ele também não quer o pai. Você que cresceu na igreja, você que tem ouvido falar de Deus a tua vida inteira, você conhece quem é teu pai? Será que você quer um relacionamento com Deus só para ir para o céu? O que você quer? Você quer os benefícios que o pai te proporciona? Ou você quer o pai? Todos nós temos o nosso pai da terra, uns bons, outros maus, mas todos nós temos um pai do céu que é bom. E esse pai do céu quer ter um relacionamento contigo. Ele quer você. Não é o teu dinheiro, não é as tuas posições na igreja, não é o que você pode proporcionar. Ele quer você. Não esteja preso ao que você ouviu. Nós viemos de Deus e todo dom que nós temos também vem de Deus. Vou pedir que a Daniela volte, para cantar a música de Deus, pois todos nós viemos dele. Que você tenha coragem, em oração nesse momento, de se entregar ao teu Pai do céu, e poder querer ter um relacionamento com ele, quer você tenha fugido, e quer você tenha continuado aqui, do lado dele. Verdade, eu gosto muito de
sempre fui muito amigo do meu pai. Ele foi um grande pai. Quando eu tive que ir para a Europa e ele não tinha mais para onde me procurar, ele entrou numa depressão profunda. Eu cresci com meu pai muito próximo, tendo muito orgulho de mim o tempo inteiro. Eu lembro na fase difícil da adolescência que ele me levava na escola e ele muito mais velho parecia o meu avô. E mesmo assim, antes de entrar, eu não conseguia entrar sem dar um abraço e um beijo gostoso no meu pai. Eu apresentava o meu pai para todas as namoradinhas. Esse aqui é o meu pai. Eu tinha muito orgulho dele. E ele de mim. Todos os dias. Quando eu me metia em confusão, era só ligar para o pai que o pai vinha. Não importa o que estivesse acontecendo. E de repente eu fui para a Europa e o pai ficou sozinho. A mãe não sabia o que fazer. Pensou que o velho ia morrer. E quase morreu. Nós conversávamos o tempo inteiro. Na época não tinha Skype, era uma fortuna de telefone. E todas as minhas vitórias eu contava para o pai. Eu não precisava nunca tentar ser alguém para provar para o meu pai que eu era alguém. Na verdade, nada surpreendia mais o meu pai. Se eu falasse para ele que eu achei a cura para o câncer, ele ia falar, eu sabia. E de repente eu recebi a ligação da minha irmã. Ela em prantos conseguia dizer, o pai faleceu. 87 anos. Em 24 horas eu estava em Florianópolis. Não sei como, mas eu fiz o sermão do enterro. E na época que aconteceu isso, eu estava bem. Eu havia dito todos os meus, as minhas despedidas para o pai. Passou o funeral, eu voltei para casa chorando de vez em quando. Aí um dia, foi um sábado à noite. Aquele dia havia sido fantástico. Eu era pastor jovem de uma igreja com 800 membros e o sermão que eu fiz aquela manhã foi lindo. Deu tudo certo o dia inteiro. 4 pessoas se decidiram se entregar a Jesus Cristo naquele dia. E depois do JA, eu voltei para casa feliz, dirigindo no norte de Londres, entre a 1, quando quase se encontrando com a avenida principal, a M1. E num momento eu falei, hoje foi muito bom, eu preciso falar com o meu pai. E sem perceber, eu puxei o celular e comecei a discar o número de casa. Mas ele não estava lá. Eu estacionei o carro. E chorei como se o mundo fosse acabar. Por horas. Filho, filha. Se o teu pai está vivo, fala para ele tudo o que você precisa falar. Se a sua mãe está viva, não espere a rosa ser jogada no caixão para você tentar expressar o que você sempre queria dizer. Que esse feriado não chegue ao fim antes do seu telefonema, antes da sua visita. Eles precisam saber que não importa que tipo de pai e de mãe eles foram, que tu os honre, pois foi através deles que Deus te trouxe a esse mundo. Ore comigo. Pai que estás nos céus, obrigado Senhor porque existimos, e obrigado porque nos trouxeste a esse mundo através de uma mãe ou um pai. Que possamos honrar os nossos pais e as nossas mães, quer eles tenham sido bons ou maus. Nos ajude a perdoar se foram maus e nos ajude a festejar se eles foram os bons pais, boas mães. Como filhos, queremos te honrar como nosso Pai Celestial.
Se por acaso existe alguém que está escutando o som da minha voz, que ainda não te acredita em ti, que ainda não te aceita como pai, se faz presente na vida deles, que eles possam sentir o teu cuidado e o teu carinho, e que com cada respiração eles possam lembrar que há um Criador e Ele os ama. Em nome do nosso Salvador Jesus Cristo, o teu Filho. Amém.